Estudante Fon, que ensino secundário Nobel da Paz, a tua orientação, na orientação, né, o modelo palestra ou seminário, a tu né, estudante Sira Belhatene ambiente escola. Atividade de orientação ne halau quinta ne e ensino secundário Nobel da Paz Balidi. Ba jornalista Sira, diretor ensino secundário Nobel da Paz, Pedro Nunes Menezes de Escola Nobel da Paz, hahu tuir orientação ho palestra seminário atu Sira belhatene regras ne bev vigor e escola ne. Escola Nobel da Paz, hoje hahu nine orientação, me be ne la significa ne orientação são. A me halu palestra no seminário ida. O dinamismo da bele, a tene regras, normas, conhecimento e a vigor e a escola ida ne. Orientação tamba de tu a me la halu e te hare babe tenia COVID-19 ne foi na dau. Foi uma foto e a dia 2 ne. Ne ma foi a me dia o sei que a preparação foi a me halu palestra. Lau de orientação. Bebe ame halu seminário ida pode nem bele pois experiência conhecimento no sira bel de teta fati cursuri no estrutura sira nia durante sabe se halu durante loro kahu em dia 4 termine ia dia 6 e orador sira nebe mak atumai fobe orientação ba palestra seminário nema anesan primeiro mak kusi dirigente máximo da Escola Nobel da Paz. Segundo, da igreja. Terceiro, tinha segurança Pentel, esquadra na infecta. E quarto, da autoridade local. Minha ideia de orientação lá ia, também estado de emergência, foi em Roto, ia Loron Rua, foi lá em fevereiro, também nem a Xira prepara palestra. Total estudante foi agora ia Atos Hat, Ritunulu, no ne total estudante foi, no tuan ia Rihung Ida, Atos Neng, o alunulu Racing Neng. Ia fatinha nessa professora Madre Alcinha Oliveira Teten, hoje Xira realiza formação ida para estudante foi, no ne beletui regras, nebe professores Xira prepara. Blandina Mauno, Estel News.